É impressionante. Impressionante esse cogumelo. Esse cogumelo, acho. É, esse cogumelo aqui, ó, é interessante esse cogumelo. Vem cá, cachorro. Vem cá, cachorro. Vem mais pra cá. Vem cá. Aqui, vem cá. Esse cogumelo, cuidado. Não toque. Aí. Esse cogumelo aqui, ó. Deixa eu ver como é que nós vamos fazer pra pegar esse cogumelo. Nós tínhamos que arrumar um jeito de pegar esse cogumelo aqui, ó. Vamos ver como é que se faz esse cogumelo. Só um pouquinho, cachorro. Cogumelo. É, ele é diferente um pouco. É um cogumelo. É interessante esse cogumelo. É cogumelo do campo. Deixa. É um cogumelo diferente um pouco. Eu não vou pegar ele aqui, mas ele é um cogumelo diferente um pouco. Tá ok? É o Burim e suas aventuras aqui no campo. A presença do cachorro. Vem cá, cachorro. Vem mais perto aqui. Aqui, ó. Vem cá, cachorrito. Vem cá, nós temos que apresentar o cogumelo pra ti. Caiu a câmera. A câmera caiu. Muito bem, show.